Em 1997, um som misterioso foi captado por hidrofones da NOAA, a Administração Oceânica e Atmosférica dos Estados Unidos. Ele veio do fundo do Oceano Pacífico, e era tão poderoso que foi registrado a mais de 5.000 quilômetros de distância. O som foi batizado de The Bloopy, e até hoje causa arrepios em quem ouve. Ele não se parecia com nada feito por humanos, e o mais estranho, sua frequência lembrava o som de um animal. Mas nenhum animal conhecido é grande o suficiente para produzir algo tão forte. Por anos, teorias surgiram. Seria uma criatura colossal das profundezas? Uma nova espécie? Um monstro marinho? Ou algo ainda mais assustador? Em 2005, cientistas sugeriram que o som poderia ter vindo do rompimento de uma geleira submersa. Mas mesmo com essa hipótese, nenhuma explicação foi confirmada com 100% de certeza. Até hoje, o Bloopy continua sendo um dos maiores mistérios não resolvidos do oceano. Afinal, o que existe lá embaixo que ainda não conhecemos? Deixe o like e me segue para mais curiosidades que quase ninguém sabe.